cores. Que, Jason? O Jason não dá sexta-feira de estar aqui? Ah, não. É só um carinha, vi. Eu acho que é um carinha com o nome do Jason. O assassino da sexta-feira de estar creepypasta. Ai, caraca. Calma, de novo. Acho que é o Jason. Acho que é um cara com o nome do Jason. Com a fantasia do Jason. O assassino da creepypasta. Olha só. Pera, o que é isso? O Jason tá... Pera, Jason Burst tá... Meu Deus. O Jason assassino da sexta-feira desde da creepypasta. Meu Deus. Mas bora continuar. Fala, galera. Estamos aqui com mais um vídeo. Galera, sabe, estamos aqui no Roblox. E, galera, sabe, estamos aqui trazendo um vídeo chamado... Humber Morre Simulator. É. A gente não pode correr. A gente vai ter que... Mano. Caraca, o Jason tá aqui. O Jason tá, tá estranho. Tá. Ok, primeiro a gente morre com carro, com trem, com carro de corrida. Não vi muitos veículos, não. Se tiver muitos veículos, a gente pode morrer também, tá? Então vamos passar aqui na rua. Quando vier um carro, eu vou passar aqui na rua. Tô passando. Bem tranquilo na rua. Tranquilo na rua, sem nenhum carro vindo. Que isso? O trem passou ali, galera. Vocês viram? Caraca, que a linha de trem. O trem, cê, olha, vocês viram aquele trem lá? Meu Deus. Cadê o carro? Não, não vou sentar na linha do trem depois. O trem é o segundo. Será que ele tá vindo? Não sei. Eu não vou morrer pro trem não, viu? E cadê os carros que não chegam? Ah, os carros devem estar em algum lugar, sei lá. Bora correr! Bora correr quanto isso. Ó, quando o trem vai passar ali, ó. Cadê o trem? Vai vir, não? Ó, o trem já passou. Cadê o carro? Cadê? Eu vou passar. Vou passar! Meu Deus, deixa eu ver o que, que eu posso fazer. Eu morri, os caras tá. Eu vou sair e vou entrar de novo. Galera, estou de volta aqui no Roblox. Agora dessa vez eu vou. Que isso? Tem até um cemitério. Você pode morrer no cemitério? É isso? Ah, não vou nenhum desses cemitérios. Depois eu vou. O segundo agora é o trem. Agora vamos lá na linha de trem, que eu não sei onde que fica. Caraca, até um cara morreu ali, ó. Vai morrer. Vai ser atropelado por um carro. Vai. Bora na linha de trem agora. Espera, o trem já passou, beleza. Ó o barulho do trem, galera. O trem locomotiva a vapor. Ele não faz um barulho de locomotiva a vapor, não? Esse trem é de carga, eu acho. O trem só faz barulho de carga. Não entendo por quê. Esse trem, sendo que o trem é de locomotiva a vapor e o trem é o trem de carga. E não dá pra passar por aqui. Beleza, então. O que eu vou fazer? Eu vou ficar deitado aqui. Eu vou ficar aqui. Vou ficar aqui dançando. Chorando. Ah, vou ficar sentado. Não quero dançar. Não. Não dá pra te fazer isso agora. Tem um trem vindo. O trem tá vindo. Olha isso, galera. Tic-tac. O trem passou. Galera, se vocês gostam de trem, comenta aí embaixo. E não dá pra eu sentar. Eu vou dançar aqui na linha de trem, então. Vou dançar até o trem vir. Vou ficar aqui dançando na linha de trem. Imagina se você tá dançando numa linha de trem. Aí depois, ó. Vai vir aqui, ó. Aí depois, ó. Se você ouvir o barulho assim, ó. Assim, ó. Espera. Se você ouvir um barulho assim, ó.
Aí eu vi um barulho de rodas andando tic-tac, tic-tac, tic-tac. Aí o trem vai vir e vai te atropelar. Aí você corre mais rápido por cima do trem e ele vai te atropelar. Oh! Eu cheguei perto do trem, eu morri. Como assim eu morri no trem? Eu tava na linha de trem, passando bem tranquilo, e o trem vem me atropela, mano. Sacanagem, trem locomotiva vapor. Beleza, gente, já que tipo, já foi atropelado por trem, por carro, vamos pro cemitério, eu acho. Tem algum cemitério. Quem deve morrer? Ah, que é isso? O que deve fazer? Aí deixa eu ficar enterrado no cemitério, é isso? É isso? Eu morri já, que o trem me atropelou, então morri. Eu morri. Eu não deveria ter entrado naquela linha. Eu morri! Não, não morri. Ok. O que que eu devo fazer? O que aconteceu? Ah, o cara morreu. Outro também morreu. Todo mundo morreu, cara. Só faltar o quê? O Kevin Gameplay? Pra morrer também? Deve ser, né? Não dá pra morrer no cemitério, então beleza, ok, né? Só se a gente... Agora se corre! Corre do carro! O carro tá vindo! Ai, morri! O carro me atropelou! Ai, o babão saiu em cima de mim! Não imaginava o babão. Agora acho que eu vou ficar na rua. Eu vou ficar duas vezes, cara. Eu vou ficar duas vezes, senão eu vou ter que correr. Eu tenho que correr. Quando aquele carro vir, a gente vai ter que correr com toda a nossa velocidade! Beleza? Outro carro vai vir, né? É. Agora se corre. Corre, o carro vai vir na velocidade. Me salvei dos carros. Agora vamos passar lá na linha de trem. Vou passar na linha de trem. Será que o trem tá vindo? Não sei se o trem tá vindo. Se ele vai passar nessa linha. Será que ele vai passar nessa linha? Acho que não, né? Ah, o cara morreu. Que isso, morreu pro trem. Trem locomotiva vapor. Caraca, morreu pro trem locomotiva vapor, galera. Meu Deus do céu. Eu vou ficar aqui na linha do trem. Agora eu vou morrer, eu vou ficar sentado aqui, esperando o trem. Eu tenho que. Se o trem vier, tipo, eu tenho que correr, galera. Ó, quando o trem vir, a gente corre e desvia, tá? É tipo aqueles filmes, entendeu? De correndo do trem, então. A gente tem que correr do trem e desviar. Corre do trem, galera! Corre! Trem! Ah! Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Vai! Tic-tac, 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 tic-tac. O trem foi embora. Tchau, trem! Mas aí, gostaram desse vídeo? Se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu like aí, se inscrever no canal. Se você quer mais vídeos de Roblox, Roblox aqui. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já sabe, né? Deixe seu like. E é isso. E o que, galera? Tchau! Tic-tac, tic-tac.